do Senhor. Há 26 anos após o Estatuto de Melhor Turista de Sempre. Há mais de 4 anos como número do mundo, vários recordes estão cumpridos entre o número de semanas consecutivas em maio, 220, e de vitórias consecutivas, 24. Desde 2003, quando disputa um torneio fora do Grand Slam ou do Master Series, o Estoril Open é o primeiro em 5 anos. Ganhou até à data cerca de 40 milhões de dólares em prémio. Mas ao contrário do que se possa pensar, não é a primeira vez que compete no nosso país. Esteve no Challenger em Espinho em 1999, na altura como campeão do mundo júnior, mas não passou da primeira volta. Filha de um pai feliz e mãe sul-africana, é considerado pela revista Time uma das 100 personalidades mais influentes do mundo. No Estoril Open já deixou pelo caminho o belga Olivier Rocknies, o romeno Vítor Anesco e ontem o nosso Frederico Gil. Minhas senhoras e meus senhores, corte central, o número 1 do mundo, Roger Federer. Nasceu na Alemanha, tem 26 anos e é atualmente o número 105 do mundo. É a primeira vez que está no Estoril Open. Não tem qualquer título conquistado no circuito profissional e está surpreendentemente nas meias finais do torneio português, sendo a sua primeira meia final no nível do ATP. Nos quartos de final, eliminou o checo Jiříček em 3 sets. Minhas senhoras e meus senhores, um vosso aplauso para Denis Hermann. Thank you.
Senhoras e senhores, dentro dos instantes será encontrado o segundo finalista do Australian Open 2001. Em 2004, ficámos nos oitavos de final. Chega a estas meias finais depois de deixar o caminho do italiano Gianluca Canato, o nosso primeiro e outro em italiano Flavio Cottola. Vosso aplauso para Laura Serra. É o pista de eleição. É a sexta presença do Jamor, tendo sido campeão do Australian Open em 2003 e finalista vencedor em 2006. É o ucraniano e tem 26 anos. Venceu por 12 vezes torneios do circuito e é presença assídua no Masters Cup. Atualmente é o quarto melhor jogador do mundo. Na ronda inaugural, inspirou o austríaco Jürgen Melzer, deixando depois do caminho checo e iluminar e ontem o prazer de Marco Zizekera. Minhas senhoras e meus senhores, vossa aplauso para Nicolai Davidenko.